Ministra Saúde assina um acordo com a Clínica Bairupité. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hatetenha parte assina um acordo com a Clínica Bairupité, nune bele halo na transferência OSAM ba Clínica Refere, rodi halau sirane serviço. Relaciona o crise financeiro nebe Clínica Bairupité Hasoru, obrigado Clínica Refere provisoriamente taka, rodi halo atendimento público ba paciente sira, hanesam baixa, partos, nomos programa tratamento ba manutrição. How assina na contrato você sira mas assina sernia contrato how mas assina ona e how espera kata o contrato nebe mas assina ponti te perhal transferência lala a minha direção nacional farmácia nem ou finanças nem bele how o transferência lala espa ia clínica refere a tu nesse sira bele executa bele halau sernia sernia serviço na fati 68,000 Diretor Clínica Bairupité Inácio dos Santos informa que a se deu assina acordo com o Ministério da Saúde, mas besimo uma informação com o Gabinete Política Corporativo Ministério da Saúde. Agora é o seu assina memorando, mas be tira informação na beita reta no Gabinete Política Operação e a sexta na eterna funcionária de follow-up e gamete politika prasam Ministério da Saúde e sira informa kata e socialense Ministério da Saúde assina na memorando na beia e hende te tempo barek ser sebolu ita parte klinika aparat bele pasin memorando na depois sira prosesu ba orsamento na be aloka me klinik ba pete kare kudira ba tapa orsamento ki dira ni be kumi ki tapa orsamento ki dira ni iha aktividade barak nebe ita sare tamba ita tu aloka orsamento nebe mai ita tu aktividade ser selau normal file fali antau ita ten ser orsamento ne ten ser bajo orsamento nebe ul kita proposta montante nebe ita proposta tamba orsamento nebe cobro atina ide hi aktividade tomak e programa walu nebe hi klinik wal pite halau mabe tamba orsamento ne mai iha redusam orsamento nebe iha então orçamento não é mais suficiente para ir tu lá a atividade tomar ser nebe programa tomar nebe o kita lá tamba exemplo o programa be sera baisa e o ba partus então ita precisa ba alimentação de cada tina ne por volta de 40,000 agora orçamento nebe mais ba alocação mais ne ita 68,000 de então da to e salário ba vencimento nos quando ita baisa ba cerne po ito persia funcionari ten ser barak para tu bele lo que filo fali aktif dari siap nan sa baisa partus nomos be malnutrisan pero le me orsamento no la suficiente hoy dane actividad de ser nebe itare kata ya kustu bot itala bele atu reactiva filo fali Clínica Bairupité hasoro hela problema financeiro, mai bena fatin fo atendimento ba paciente sira, nebe mai halo tratamento, no observação ba sira ni saúde. Clínica Bairupité hanesan clínica privada ida nebe fo atendimento ba paciente sira husi dili nomos município. Efizenia Babo Lamberto da Silva, GMN.